Então, Lorde Momonga, quais são as suas ordens para mim? Suas ordens? Vamos ver. Venha até perto de mim. Sim! Nossa, ela cheira bem. Peraí, cheiro? Não tinha uma função assim em Yggdrasil. Álbido, vou te tocar. Certo! Ela tem pulso. O que é isso? Ela é um NPC que roda num programa de inteligência artificial. Por que ela parece tão viva? Mas esse deve ser o último teste. Eu tenho que confirmar de um jeito ou de outro. Álbido, posso tocar nos seus peitos? Hã? Isso é necessário, é isso. Naturalmente, eu tenho que pedir pra ela, naturalmente. Ah, você não se importa, não é? Naturalmente não dá! Com certeza. Por favor, toque em mim o quanto quiser.